Há 2 semanas o Visão desligou o comunicador. Tá offline. O quê? É. Tony, você perdeu outro super robô? Claro que não. Ele é mais do que isso. Está evoluindo. Quem encontraria o Visão? Talvez o Steve Rogers. Ah, não. Pode ser. Mas Liga pra ele. não é tão simples. A gente não se fala há muito tempo, não é? É, mas... Os Vingadores já eram. Se separaram. Peraí, como? Igual uma banda? Igual os Beatles? O Capitão e eu brigamos feio. Não estamos nos falando. Tony, escuta bem. O Thor morreu. O Thanos está vindo. Não importa com quem você está falando ou não.